Disnomia, eunomia, isonomia, anomia, autonomia. São muitas as variantes trabalhadas pelos gregos antigos a respeito da palavra nomos. Muito embora os conceitos gregos de lei não sejam precisamente equivalentes aos modernos, pode-se traduzir o conceito de nomos por lei, convenção ou ainda instituição. A origem do conceito encontra raízes na palavra nemo, cujo significado é partilha legal. A evolução do conceito estaria relacionada às pastagens e à divisão dos animais no pasto, que eram repartidos, né, segundo o direito costumeiro. O nomos teria, portanto, a função de partilha dentro da comunidade política. Mas afinal, o que os gregos antigos entendiam por nomos? De que forma o conceito é revisitado atualmente? Essa é a questão. Fique com a gente, porque o Direito e Literatura está começando agora. Olá, a partir de agora você acompanha um debate feito por renomados intelectuais de diversas áreas do conhecimento que vão nos ajudar a entender questões que atravessam o direito e a sociedade contemporânea por meio de obras literárias. No Direito e Literatura de hoje, que tem o apoio do Programa de Pós-Graduação em Direito da Unicinos, vamos discutir o tema, o conceito de nomos. E para isso recebemos no estúdio Mário Fly, psicanalista e filósofo, Francisco Marshall, professor de História da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e Drayton Gonzaga de Souza, professor de Filosofia da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Sejam bem-vindos. Obrigado. Direito e Literatura, o Nomos, me parece um bom tema, né, em Marshall. Tema extraordinário, Lênio e amigos, porque há uma obra grega que concilia de modo extraordinário isso, obra de um nomoteta, um legislador, Solon de Atenas, junto com Licurgo, um reformador social que implantou leis na sua cidade, no caso, uma Atenas tomada pela crise. Leis que tentaram pacificar essa crise e se tornaram um dos fundamentos que virá a ser a isonomia, a mais bela palavra, como disse Heródoto no famoso Debate dos Persas, o regime que nós chamamos de democracia e que os gregos chamavam com esse nome, isonomia. Agora, a palavra nomos está ausente em Homero. Isso é muito importante. Homero é uma conexão entre o vocabulário da época histórica e o da Idade do Bronze. Então, o que não está em Homero é inovação. E a filologia que tu apontaste antes é correta, vem dessa prática da partilha, do pastoreio, das terras, né? Uma época em que a Grécia tinha sua economia baseada na transumância desses pastoreios. E ela surge o primeiro uso dela é em Hesíodo. E Hesíodo é o poeta de um mundo em crise, denuncia uma crise social imensa. Então, a evolução dessa palavra é parte de uma crise social. Logo, ela surge como uma experiência jurídica e ética, formulada na voz dos Aedos, que chega a nós, mas com uma profunda preocupação social. E o seu principal emprego já é com o uso de prefixos. O primeiro emprego da palavra nomos é prefixada pelo dis, pelo prefixo dis, que quer dizer disforme, desarranjado, mal, torto, né? Então, é a denúncia que o Hesíodo, que foi ultrajado em um processo judiciário de partilha de bens, faz de que aquele mundo está torto, vigora a disnomia, filha da noite, uma das piores males para a humanidade. E assim esse conceito é experimentado, o seu apogeu está na obra desse legislador, que eu acabo de citar, o Solon de Atenas, que é a obra que eu destaquei para trazer para o nosso debate, né? Ele foi belamente traduzido por uma professora da USP, a professora Gilda Naessa Marcial de Barros, nesse livro que contém um ensaio, Pode deixar assim um pouquinho o só. texto grego, e a tradução. E uma parte do poema de Solon é o poema da eunomia. Então ele ataca a desigualdade social, a cupidez com que os ricos se saciam nos banquetes, desdenham o clamor social. Então há uma denúncia da iniquidade e do contraste entre excesso de riqueza, orgulho e aquilo que para o grego é a transgressão máxima, a hubris. Mas não é um texto de agora, não. É absolutamente contemporâneo. Por isso. Assim, quando fala assim, nós vamos botar um moderno e um antigo.
Eu fico pensando qual é o antigo, porque o grego é absolutamente... Não, não resistir. Lênio, aqui, ó, vamos ler então um pouquinho. Eles próprios, com suas loucuras, querem destruir a grande cidade, os cidadãos, persuadidos por riquezas, e também a mente injusta dos chefes do povo. Para eles, por sua grande desmedida, estão preparados muitos sofrimentos, pois não sabem conter a insolência, nem moderar na paz do banquete as alegrias do momento, mas enriquecem persuadidos por ações injustas. Maravilha. Isso é o Solon, 594 a.C., olhando para aquela plutocracia ateniense, uma aristocracia tradicional, encastelada, contra o qual um segmento da aristocracia mais esclarecido realizou reformas, né? Então há uma história muito curiosa. Então ali se prossegue, eu vou seguir, Leandro, porque isso aqui é luminário. Não poupando os bens sagrados nem os públicos, eles roubam por rapinagem, um aqui, outro acolá, e não preservam os veneráveis alicerces da justiça, que em silêncio conhece o presente e o passado, e com o tempo sempre vem para punir. Essa ferida inevitável já alcança a cidade inteira, que depressa chegou à dolorosa servidão. Essa desperta a revolta civil e a guerra adormecida, que de muitos destrói a amável juventude. Por obra de inimigos, depressa, a amorável cidade se consome em reuniões de que os injustos são amigos. São esses os males que graçam entre o povo. Dos pobres, muitos chegam na terra estranha, emigrados, vendidos e agrilhoados, com inadequados grilhões. Salta um pouco. Assim, o mal público chega para cada um em sua casa, e já os portões do pátio não podem detê-lo. O mundo público atinge a esfera privada e devasta a tranquilidade privada e social. Mas de um lado ultrapassa o muro elevado e sempre encontra mesmo aquele que, fugindo, estiver no recôndito do quarto. E aí a frase lapidar. Eis o que o meu coração me ordena ensinar aos atenienses. A disnomia traz males inúmeros à cidade, mas eunomia faz aparecer tudo em boa ordem e bem ajustado, e muitas vezes coloca peias nos homens injustos. Aplana o abrupto, põe fim à insolência, abranda a violência, murcha as flores da desgraça em seu desabrochar, endireita sentenças torcidas, enfraquece as obras do orgulho, põe fim às obras da sedição, põe fim à ira da penosa discórdia. Com ela, eunomia, tudo entre os homens é justeza e prudência. Cáustico, né? Cáustico e atual. E aí está, então, concluindo, Lênio. Com isso, ele produziu um código para Atenas inspirado no conceito de eunomia. E o fez musicalmente, coreografou. As leis de Atenas eram, depois disso, repetidas coreograficamente. E nós precisamos de muita eunomia, Mário. É. Eu peguei um texto mais atual de um escritor que era da nossa leitura da juventude, australiano, Morris West. Isso. Que se chama Um Mundo Transparente, tá? E que trata da infração de uma lei fundamental, dessa boa lei, dessa eunomia, que trata de uma jovem que foi criada pelo pai desde menina, a mãe abandonou o lar. E este pai, junto com a cuidadora, que era também sua amante, a introduziu na vida sexual, né? Ou seja, o pai tomou esse lugar de introduzir a menina na vida sexual, com 16 anos, e essa relação incestuosa perdurou um bom tempo, e os efeitos que isso produziu. É um romance que Morris West escreve a partir de um fragmento deixado por Jung, porque quando essa mulher, já com mais de 40 anos, entrou numa crise profunda, o seu médico, um italiano, que já havia estudado junto com ela medicina em Pádua, sugeriu que ela procurasse Jung, fosse a Zurich e lá procurasse Jung. É o que ela faz. E Jung a recebe, mas Jung diz, olha, não tenho condições de seguir o tratamento. Interrompe, né? Tem um início de tratamento e interrompe e ela vai embora. Né?
com um frasco de cianureto na bolsa. É. Mas o médico amigo italiano, avisado por Jung, que Jung ia abandoná-la, ele vai à Suíça e a resgata e a chama para um serviço de ajuda em Paris, de ajuda a mulheres em situações difíceis. E lá ela se dedica, pagando as suas culpas, num serviço social. Até que ela é executada, assassinada, amando não se sabe de quem. E, pois é, a questão aí é como, como se inverte, né? Como se ela tivesse alguma culpa, né? Sim, sim. Porque, na realidade, segundo o romance, né, o pai, para se vingar da mãe, da sua mãe, da sua esposa que o abandonou, resolve criar a menina e criá-la depravando-a, tornando-a uma prostituta. E aí ele rompe com a lei fundamental. Com a lei fundamental. Com a lei fundamental. A lei fundamental, que é a interdição do incesto. Perfeito. Esse é o ponto fulcral, né? Isso aí. E o seu Platão? Eu trouxe um diálogo platônico intitulado As Leis, que é considerada a última obra de Platão, o último diálogo de Platão inacabado. E em grego temos o título Nomoi, que é o plural de nomos, que é lei. E aqui nós temos uma espécie de deslocamento daquilo que Platão havia escrito na República. A República, ou em grego chamado politeia, constituição da cidade, estado, da polis, tratou mais da questão da educação. E, em As Leis, Platão trata mais a questão da legislação. E se na República nós temos mais um acento naquilo que deve ser, aquilo que deve ser a cidade, aquilo que é o ser humano, em As Leis nós temos mais uma espécie de ênfase daquilo que o ser humano é, uma espécie de realismo platônico, vamos dizer assim. E Platão, se me permite, Lênio, claro, amigos, escreve o seguinte: é realmente necessário aos seres humanos fazerem eles mesmos leis e viver de acordo com as leis, sem o que a humanidade não diferirá em absoluto das bestas mais selvagens. Então, ele considera que não é o ideal os seres humanos seguirem por leis, mas é o mal menor, vamos dizer assim, eles serem guiados por leis, para que não sejam guiados pelos instintos, como aparece no texto, ou pelas paixões, ou pelo prazer. Então, as leis seriam uma espécie de freio ou elemento que restringe as paixões humanas. Nesse caso aí, liga, obviamente, com o Sócrates, quando Críton tenta ele para que ele, você mesmo trouxe esse texto, né? Exatamente. Que é por princípio eu preciso obedecer às leis da polis. Exatamente. No Críton, eu não consigo viver sem elas. Exatamente. No Críton, Platão ainda se aproxima um pouco mais, evidentemente, as leis que são personificadas no Críton exercem um papel muito importante. Mas naqueles diálogos anteriores, Platão se aproxima mais de um intelectualismo moral de Sócrates. Se eu vejo o que é o correto, consequentemente, vou agir conforme aquilo que eu percebi ser o correto. Os alemães chamam disso Einsicht, aquilo que eu vi como sendo o correto, e aparece depois na tradição estoica: eu vejo o melhor e aprovo, mas faço o pior, vídeo melhora pro boco e piora fátio. E na última fase, Platão já não está mais tão confiante na natureza humana. O Direito à Literatura faz uma pausa para um rápido intervalo. Na volta a gente continua a discussão
sobre o tema de hoje, o conceito de nomos. Nada melhor do que em tempos de crise discutir o valor de nomos, lei. No próximo bloco vamos debater um pouco mais sobre a evolução do conceito da Grécia para lá. Nós já voltamos, eu prometo, é lei. Um instante só.